Meu povo, e olha só pessoal, hoje a nossa equipe se encontra aqui na Câmara Municipal de Pedreiras, onde aqui os trabalhos já voltaram para casa, viu? É rapaz, a Câmara estava em reforma desde o ano passado, uma cobrança nossa aqui, ó. Veio saber, rapaz, o que é que tá acontecendo com a reforma da Câmara que não termina nunca. Já se estendeu o prazo, rapaz, e hoje os trabalhos voltaram aqui na Câmara Municipal de Pedreiras, aqui na sede oficial, viu? Minha gente, por aqui tudo muito lindo, tudo maravilhoso aqui, ó. Agora, ó, vocês podem ver ali atrás, ó. Tem gabinete para todos os três vereadores, viu, rapaz? Ó, do outro lado também tem gabinete, ó. Tem um lugarzinho de tirar foto aqui. E lá dentro ainda, ó. Vocês estão vendo as portinhas ali, ó. Continua os gabinetes, viu, minha gente? Um lugar mais confortável, melhor climatização. Muita novidade aqui na Câmara Municipal de Pedreiras. O repórter do povo segue aqui, ó. Mostrando para vocês todos os detalhes da reforma da Câmara Municipal de Pedreiras, viu? Minha gente, ó. Teto novo aqui, ar-condicionado. Em breve a gente vai entrevistar a presidente da Câmara, Marli Tavares, para saber mais informações aí sobre o que foi feito de novo aqui na Câmara de Pedreiras. Vocês viram aí, né? Muita novidade aí, muita coisa nova aí. Não é eu não, é o povo é que está falando. Esse é o repórter do povo da Câmara de Pedreiras para o programa Acontece Mearim. É com você no estúdio, Leandro.